Olá pessoal, canal Mano Amigo, outra vez divulgando cultura e coisas do sertão. Estou no sítio Açudinho, em Custódia, no sertão de Pernambuco. Estou com a turma de Monteiro, com uma perfuração de poços, artesiano, você observe, aqui na casa da minha amiga Francinete e Neguinho, no sítio Açudinho, em Custódia, no sertão. E outra qualidade que deu início para o povo, uma turma de Monteiro aqui. Está na mão amigo divulgando cultura, o sertão do Pajéu e a Terra. Sinto o Açudinho em Custódia no sertão de Pernambuco. E a turma de Monteiro, grande perfuração de costa, assistente, caminhões de qualidade. Ela aqui é a máquina de perfuração, tem a perfuração e a compressora. Da minha amiga Francinete de Neguinho. E a perfuração do poço artesiano. Outra vez vocês se inscrevam no canal, dê um like, compartilhe o vídeo para fortalecer o canal. Siga a Açudinho, fica localizado em Custódia, no sertão de Pernambuco, Brasil. E a turma de Monteiro, perfurações de poços artesiano. Equipamento de qualidade. Na mão de pílula, cultura e coisa do sertão. Inscreva-se no canal para fortalecer o canal. Logo, Deus quiser, vai dar água aqui. O pessoal aqui vai fazendo mais uma troca da haste. Meu amigo aqui, Genildo. É na troca da haste aqui que vão colocar outra haste. É de 4 metros a haste, né? 4 metros. Você vai pegando aqui a ferramenta. Vamos em direção para fazer a troca da haste. Sítio Açudinho, aqui na casa da minha amiga Francinete e Neguinho. Açudinho aqui é vizinho a Sítio Tamboril. Quero até mandar um forte abraço aqui para Dona Maria e seu Luiz Coqueiro no Sítio Tamboril. Temos um forte abraço para o canal.
outra vez a perfuração. Jogou a haste e mais 4 metros de profundidade. Ali é meu amigo Pereirinha, tá ali sentado, que marca poço sem aquele negócio de... aquela vara de goiaba, né? Vale de goiaba. Ali é meu amigo Neguinho ali, que é o Edson, o dono da casa. A poeira é grande, pessoal, é assim mesmo, poço é de poeira. Observe. Vai com, parece que é com 5 hastes de 4 metros, dá 20 metros, essa é a sexta, vai partir para os 24 metros. Vamos aqui operando aqui a massa. No sertão, Pajéu e Agré. Inscreva-se no canal para fortalecer o canal. Aqui é uma perfuração de poço artesiano, um ciclo assudinho, em custódia no sertão de Pernambuco. Na casa da minha amiga Francinete e Neguinho. Aqui um forte abraço para os donos da casa, a turma aqui de Monteiro, que são responsáveis pelo equipamento de perfuração de portas. Meu amigo aqui, Luan, Genil e seu Pereirinha, que mata os portas. Equipamento de qualidade, viu, pessoal? Logo, logo, se Deus quiser, fé em Deus, vai dar água. Aqui no sítio Açudinho. Custódia no sertão do Pernambuco, na casa do meu amigo Neguinho e Francinete. Estou na mão do amigo divulgando cultura no sertão Pajéu e Agré. Se inscreva no canal, pessoal, compartilhe os vídeos para matar as saudades do Nordeste. O pessoal que está em São Paulo, Maranhão, Mato Grosso, Piauí, Ceará. Thank you.
amiga Francinete e Neguinho, o Chico Açudinho, custódio do sertão de Pernambuco, fazendo a cobertura da perfuração de poço. Equipamento de qualidade, olha os caminhões do compressor. E aqui a máquina perfuratriz. Dá para operar nela ali. E tem lá os comandos hidráulicos, né? Fazer a operação da máquina. Quando Deus quiser, a água brotar na terra, jorrar na terra, eu vou fazer a segunda parte do vídeo. Vamos ver as outras partes que vão ser colocadas. Inscreva-se no canal, dê o like para fortalecer o canal. Meu nome é Miguel, eu dando cultura.